Você que está vendo esse anúncio agora e que tem um amigo, um conhecido, uma irmã, um parente que está procurando um bom apartamento, esse é o momento para você tomar nota e fazer um ato simpático com ele, né, Claudinha? Vou falar com o tio Gil um negócio. Bom apartamento? Isso aqui é brincadeira. Para dois dormitórios, 81 metros quadrados, que apartamento bem distribuído, olha, não? Uma suíte, uma boa varanda com churrasqueira. Varanda espaçosa, uma sala com três ambientes, uma cozinha, banheiro de empregada e um prédio completo. Toda a infraestrutura que você está esperando de um bom lugar para morar. Salão de festa, salão de jogos, pistas para você fazer o Cooper, quadra poliesportiva, piscina e o lugar. Vamos falar um pouquinho. O lugar é ótimo. Cambuci é um bairro pronto e nobre. Aqui você tem todos os supermercados, todas as escolas, você está perto do Parque da Aclimação. Tem banco aqui próximo, aquela infraestrutura que você precisa para o seu dia a dia. É a escola, é o supermercado, é o banco, é aquela quitanda, tudo muito bem distribuído e aqui próximo. E agora nós vamos falar de preço. Vamos lá. A partir de 105 mil reais, com 500 reais de entrada e 3 mil no contrato, você já começa a comprar o seu apartamento. Porque o Santander vai ajudar você a ter o seu bom apartamento. Financiamento até quanto tempo? Financiamento até 15 anos, você usa o seu fundo de garantia, você só precisa fazer uma coisa que é importante, viver. E até quando fica pronto aqui o Ilhas Polinésias? Nós vamos entregar esse prédio, daqui a 16 meses ele já está prontinho para você ocupar. Agora, quem entra aqui no apartamento decorado, se apaixona no apartamento modelo decorado, e esquecemos de falar também, ó, que passa da cozinha para os quartos sem passar pela sala, total privacidade da família, quem estiver recebendo alguém em casa, não é isso? Isso mesmo. Aonde? Na rua Justo Azambuja, 79. Telefone 3277-1040. Ligue 3277-1040. Construção e incorporação? Gama e Souza. É o que você imaginava, Ilhas Polinésias, dois dormitórios, 81 metros quadrados? Vem, só falta você me conferir. Vem.